Oh,
Não vou tomar muito do tempo de vocês. Vou só falar algumas poucas palavras. Tasmai Sri Gurave Namah. He Krishna Karuna Sindho Dina Vandho Jagatpati Gopi Sagopika Kanta Radha Kanta Namastate. Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneswari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priya. Om Vrindavai Tulasi Devai Priya Vai Keshavasya Cha Krishna Bhakti Prade Devi Sattavattai Namo Namah. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Sri Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Então,
Primeiramente, eu gostaria de oferecer as minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus do meu amado mestre espiritual, Guru Padapada Manitrila Pravistam Vishnupada Astotarasata Shishrimad Bhaktivedanta Vamana Goswami Maharaj, meu Siksha Guru Nitarila Pra Siksha e Sanyasa Guru Nitarila Pravistam Vishnupada Astotarasata Shishrimad Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, Ashila Bhakti Anitarila Pravistam Vishnupada Astotarasata Shishrimad Bhaktivedanta Swami Maharaj, Ashila Goura Govinda Maharaj, Shila Bhakti Rakshaka Shridhar Deva Goswami Maharaj, Shila Bhakti Pramodi Puri Goswami Maharaj, Shila Bhakti Vijnana Bharati Goswami Maharaj, todos os devotos sêniores, Vaishnavas e Vaishnavis, e aos meus convidados especiais presentes aqui. Então eu quero falar apenas algumas poucas palavras. Não vou tomar muito do seu tempo valioso. Então, apenas quero introduzi-los, né? Há muitos anos eu venho até a Rússia e fazendo o meu melhor, eu tento pregar a mensagem do meu amado Shila Gurudeva e também de Shri Chaitanya Mahaprabhu. Quem é a forma combinada do divino casal Radha e Krishna? Nessa era de Kali Yuga, agora o próprio Krishna apareceu na forma de Sri Chaitanya Mahaprabhu. E de forma indiscriminada, Sri Satinandana Goura Hari, ele distribuiu esse elevadíssimo prema. Só que nesse mundo material, muito poucas pessoas sabem o significado de amor. Todos estão dizendo amor, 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 amor. Mas essa palavra amor é uma palavra muito confidencial. Quando nós usamos essa palavra eu te amo, né? Então o nosso coração, ele derrete-se. Mas eu penso, muito poucas pessoas sabem o real significado de amor. Porque essa palavra ela não pertence a esse mundo material. Esse amor só pode ser encontrado no mundo transcendental, Goloka Vrindavana. Por essa razão, Srila Krishnadas Kaviraja Goswami, ele dá a definição de amor no Sri Chaitanya Charitamrita. Atmendriya Prithivancha Talebalikama, o desejo de desfrutar com os seus próprios sentidos, isso é chamado de kama, luxúria. Agora, Krishnendriya Prithivancha Dare Premanama, quando todos os nossos desejos são como dar satisfação a Krishna, isso é amor. Então, essa palavra amor, ela é muito confidencial. Amor, onde está o amor? Quem sabe o significado do amor? Onde está? O amor, essas coisas, né? É líquido ou é sólido? Water, that I'm automatically our concepção coming. Water means the liquid.
quando usamos a palavra água, automaticamente a concepção que vem é que a água, ela é uma substância líquida. E quando falamos a palavra gelo, automaticamente a concepção que vem à nossa mente é que o gelo é uma substância sólida. E esse gelo também é muito gelado. Frio. Então, isso quer dizer que qualquer substância que nós falemos, citemos ou escutemos, automaticamente a concepção a respeito dessa substância surge no nosso coração. Mas quando nós falamos a palavra amor, usamos a palavra amor, qual é a imagem que vem? O amor, ele é líquido ou ele é sólido? Ele é frio ou ele é quente? Como ele é? Muito difícil de explicar. Porque o amor, essa palavra é transcendental. Nesse mundo material, então, todos estão dizendo amor, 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 mas muito poucas pessoas sabem o real significado dessa palavra amor. Isso é verdade ou não? Nós estamos dizendo eu te amo. E o coração se enche de alegria. Aí, após alguns anos, o que nós dizemos? Eu vou deixar você. Tchau, tchau, bye. Depois de algum tempo, a gente fala o quê? Eu te odeio. E depois de mais alguns anos, a gente vai dizer? Eu vou matar você. Onde está o amor? Quem sabe o significado a respeito do amor? Mas todos vocês desejam amor. Por isso, Srila Krishnadasa Kaviraja Goswami, ele fala, né, que no Chaitanya Charitamrita, que o amor, ele está dentro do seu coração profundo. Apenas ouça dos lábios do sadhu que em algum momento isso vai surgir dentro do seu coração. Nitya Siddha Krishna Prema, né? Gurudeva está citando esse verso dizendo que tudo vai se manifestar. E então a autorrealização, ela irá surgir. É, se não tem sol, como é possível você usar essa palavra de que o sol nasceu? Você viu o sol ou não? Todos os dias nós estamos vendo que no leste o sol nasce e no oeste o sol se põe. Nós estamos olhando isso com os nossos olhos todos os dias. O nascer do sol e o pôr do sol. Na realidade, qual a filosofia? O sol nunca se põe e o sol nunca nasce. O sol sempre está lá, somente de acordo com o nosso ângulo de vista, é que nós dizemos, o sol está lá ou o sol não está lá. O sol sempre está presente. Aqui, agora tem sol. Em outros países, pode ser noite. Isso está acontecendo dessa maneira.
Da mesma maneira, o amor, prema, é eterno e transcendental. Tudo está dentro do seu coração. Apenas é preciso que você manifeste através do seu sadhana. Sadhana, você entende? Prática. É? Shravanadi, apenas ouça doces passatempos do Senhor. E o seu coração ficará limpo e asseado. E você realizará o seu verdadeiro eu, sua forma plena de amor. Tudo está dentro do seu coração. Apenas tente praticar serviço devocional ao Senhor. O primeiro serviço devocional ao Senhor é chamado de Shravanam, ouvir Harikatha dos lábios de lótus do sadhu. Adu Guru Mukha, você primeiro deve escutar o Harikatha, né? Adu Guru Mukha Harikatha Shravanam. Primeiro você deve ouvir o Harikatha dos lábios de lótus do seu Guru Deva com fé. Essa fé, essa palavra em sânscrito chamada Shraddha. E após Shraddha, então, você vai obter Sadhu Sangha, associação com o Sadhu. Talvez surja a dúvida, qual é a definição de fé, Shraddha? Qual é a definição de fé, Shraddha? Quem sabe, levanta a mão. Abandone todos os tipos de atividade, karma, jnana, yoga, tapasya. Quando você tiver essa fé inquebrantável de que através de Krishna, do serviço a Krishna, você pode obter tudo, essa é a definição de fé. Krishna diz para Uddhava. Krishna disse, Rei Uddhava, ouça cuidadosamente a respeito de Shraddha. Pela realização de karma, yoga, austeridades, você não irá obter a mim. Mas o pouco que você praticar de serviço devocional a mim torna possível que você me alcance. Então, esse tipo de fé, né, significa a instrução do Sadhu, Guru e Vaishnava. Então, Adu Shraddha Tata Sadhu Sangho, quando sua fé estiver
madura, você se tornará ávido por ouvir Harikatha dos lábios do sadhu. Sadhu Sangha, qual é o significado de Sadhu Sangha? Sangha significa associação. Muitos mosquitos estão associando-se com o sadhu. Tem mosquitos ou não tem? Às vezes. Verão sempre tem. Então eles ficam vindo no nosso ouvido e fazendo um barulhinho. Os mosquitos também estão se associando com o sadhu. Mas isso não caracteriza sadhu sangha. Pois os mosquitos estão sugando o sangue do sadhu. Eles perturbam os outros, por isso não é associação com o sadhu, o sadhu sangha. Sadhu sangha significa sempre seguir os seus passos e ouvir Harikatha dos seus lábios de lótus. Então, Shraddha, Sadhu Sangha e depois Bhajana Kriya. Você praticará serviço devocional ao Senhor. Esse Bhajana Kriya é dividido, então, novamente em dois tipos. Um é o constante e o outro é o inconstante. Nishtha e Anishtita Bhajana. Anishtita Bhajana Kriya é dividido em seis tipos. Utsahamai, Gana Tarala, Vilda Vikalpa, Vishaya Sangara. Teve dois que eu não ouvi, se puderem colocar nos comentários dos seis estágios. Então, no começo, o Utsahamai, ele surge no coração. Esse é o falso entusiasmo. Porque você está pensando, um dia eu me tornarei um grande devoto. Mas todas as coisas levam tempo. Se você quer se tornar um bom doutor, um bom advogado, quantos anos você precisa? Você precisa de alguns anos estudando faculdade. Depois de 10 anos você vai se tornar doutor e vai ganhar o seu certificado. Isso é verdade ou não é? Não é que você é admitido na escola e no mesmo dia recebe o certificado. Você precisa estudar com seriedade. Da mesma maneira, para alcançar Shuddha Bhakti, você precisa praticar. Então, às vezes, devotos neófitos, eles pensam, muitas horas estou realizando bhajana e sadhana e os frutos não estão vindo. Então, eles ficam desapontados e abandonam tudo. Então, primeira parte, primeiro, esse anisthita bhajana, bhajana inconstante, que se divide em seis, a primeira divisão é utsahamayi. O entusiasmo falso.
O segundo estágio é Ganatarala. Ganatarala é essa inconstância. Às vezes você canta 16 voltas, às vezes 4 voltas. Isso significa, né? Sua prática não é estável, ela é inconstante. O próximo estágio é Vyudha Vikalpa. O que fazer e como fazer? Nesse estágio, o sadhaka ele fica com dúvidas, sua mente fica muito perturbada. Isso é Vyudha Vikalpa. Niyamakshama é o próximo estágio, onde o sadhaka ele está inapto a seguir todas as regras e regulações do Shastra. Então ele pensa, agora eu vou fazer um voto, todo dia eu vou cantar 64 voltas de Harinama. Mas aí, uma doença vem, ou qualquer problema surge, e nesse momento ele não pode manter o seu voto. Isso é Niyamakshama. O quinto estágio é Vishaya Sangara. Que é esse desejo por desfrutar dos prazeres sensoriais. E um dia ele pensa, hoje eu não, a partir de hoje eu não vou desfrutar de nenhum tipo de gratificação dos sentidos. Mas em alguns momentos ele se associa com pessoas más, de mentalidade mundana. E nesse momento então ele desfruta da gratificação sensorial. E o sexto estágio é Tarangarangini. Se você praticar serviço devocional ao Senhor, muitos tipos de facilidade, como nome, fama e reputação, irão vir. Nesse momento, então, o sadhaka ele está dançando nas ondas de nome, fama e reputação. Assim como no oceano as ondas vêm vindo, e o barco ele sobe e desce com o balanço das ondas. Entende? Você está feliz ou não? Então você senta no barco e o barco começa a subir e descer. Da mesma forma, se você praticar serviço devocional ao Senhor, muitos tipos de nome, fama e reputação irão vir. Mas se você não controlar a sua mente, um grande problema surgirá. Então, esses são os seis estágios do bhajana instável, anistita bhajana. Desse modo, então, o sadhaka, às vezes ele sobe, às vezes ele desce.
Então, depois de Bhajanakriya, Anartha Nivritti, todos precisam livrar-se de todos os tipos de coisas indesejáveis. Em seguida, depois nós vamos falar sobre isso. Nishtarukti, Ashakti Bhava Prema. Toda essa sequência indo passo por passo. Mas sem a associação do sadhu, sadhu sangha, você nunca desenvolverá o seu sadhana e bhajana. Você não sabe quem é você. Quem é você? Pagal. Você não é o corpo. Isso também é falso ego. Falso ego. Você não é Pagal. Isso também é o falso ego. Se você fala eu sou inteligente, isso também é falso ego. Você entende? Quem é você? Você não é Pagal e você não é inteligente. Quem é você? Você é o servo eterno de Krishna. Essa é a sua real identidade. Todas as entidades vivas, elas são as eternas servas de Krishna. Eu não sou Brahmana, não sou Kshatriya, não sou Vaishya, não sou Shudra, não sou Brahmacharya, Grihastha, Sannyasi, Vanaprastha. Quem sou eu? Quem sou eu? Quem sou eu? Eu sou o servo do servo do servo de Krishna, que é o amado das gopis. Vocês entendem? Essa é a nossa real identidade. Mas como saber dessas coisas? Não é tão fácil. Falar é muito fácil. Mas muito, muito difícil de realizar. Autorrealização é a melhor realização. Vocês entendem? Mas como realizar, né, que você é o eterno servo de Krishna? Srila Sanatana Goswami Pada, ele faz essa pergunta a Sri Chaitanya Mahaprabhu. Srila Sanatana Goswami Pada, ele pergunta a Sri Chaitanya Mahaprabhu, quem sou eu? Quem é você? Muito difícil de responder. Diva. Você está dizendo, eu sou eterno servo de Krishna, mas não está realizando. Não é tão fácil porque Maya é muito poderosa. Todas as Badadivas, almas condicionadas, estão completamente iludidas por Maya. O que é Maya? Pergunta pode surgir. Quando a gente fala qualquer palavra, a pergunta pode surgir. O que é Maya? Mriyate,
называем material conception. That is for me. То, что мы измеряем своей материальной концепцией, это mind. Which is not true. We are thinking that is true. Aquilo que nós que não é verdade e nós pensamos que é verdade, isso é Maya. Maya, ela cria esse tipo de ilusão na nossa percepção. Apenas dando um exemplo, durante a noite, um pouco de escuridão, você está caminhando. E você vê alguma coisa no chão e você pensa, assustado, que aquilo pode ser uma cobra. Você fica com medo porque pensa que é uma cobra. Mas aí quando você chega mais perto e toca, você vê, ó, isso não é uma cobra, isso é uma corda. Entende? A ilusão, ela vem dessa maneira. Então Maya, ela cria esse tipo de ilusão para todas as entidades vivas. Esse é o dever dela. Aquilo que não é verdade, ela faz parecer que é verdade. Como uma miragem. Quando você dirige o seu carro durante o meio-dia com o sol muito forte, os raios do sol. Quando você dirige o seu carro num dia muito quente, no meio-dia, os raios do sol incidem na estrada e então você vê logo à sua frente como se a estrada estivesse se movimentando em ondas de água. E você vai dirigindo o seu carro e essas ondas de água que você está vendo também vão se movendo. Aí quando você para o seu carro, você se pergunta, cadê a água? Da mesma maneira, a potência ilusória do Senhor Maya cria diversas ilusões em nosso coração. Essa é a filosofia. Nós esquecemos de Krishna. E agora estamos nesse corpo. E estamos com essa concepção corpórea. Concepção corpórea, entende? Eu sou homem, eu sou mulher. Eu sou indiano, eu sou russo. Inglês, americano. Ah, mas quem é você? O corpo muda, tudo muda. Por que eu estou dizendo isso? Porque essa é a filosofia. Tattva Siddhanta. Todas as entidades vivas estão iludidas por Maya. Por essa razão, elas estão brigando umas com as outras. Isso é meu, isso é seu. E quando você abandona o corpo, o que é seu ou o que é meu? Você entende? Isso está acontecendo desde tempos ilimitados que Maya cria esse tipo de coisa. Uma vez, irmãos gêmeos, nas suas férias de verão, eles estavam indo para sua, para o seu vilarejo. And
Quando eles estavam caminhando pelo campo, estava muito, muito calor. Esses dois irmãos estavam caminhando, eles tinham muito amor e afeição pelo outro. E nesse meio tempo, no meio do campo, eles viram uma jovem garota e ela estava chorando. Então um dos irmãos perguntou: o que aconteceu? Por que você está chorando aqui? E ela disse: ah, eu quero beber água, estou com muita sede. E não encontrei água em nenhum lugar. Eu não posso sobreviver sem água. E um dos irmãos falou: então você permanece aqui, que eu vou procurar onde é que está o poço e vou trazer água para você. Então um dos irmãos foi procurar onde estava a água. E o outro irmão ficou com aquela moça. E após alguns segundos a moça falou: escute, você case-se comigo. E juntos então temos que ir para o nosso lugar. Mas aí ele falou: não, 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 meu irmão foi buscar água para você. Eu não posso me casar com você, eu não posso ir com você. Então essa jovem moça disse: você não seguirá minha instrução? Então ele disse: não, não é possível. Ela disse: ok. Eu vou dar para você uma lição. Então essa jovem garota, ela tirou sua roupa, começou a arranhar o seu corpo. Uma ótima atriz. Chorando, chorando, chorando. Então aquele irmão que havia saído para procurar água, ele voltou. E ele perguntou: o que aconteceu? O que aconteceu? E ela disse: olha o seu irmão, o que ele fez comigo? Ele rasgou minhas roupas, me machucou. Então ele ficou muito bravo. Seu estúpido, sem noção, por que você fez isso? Por que você perturbou essa moça? Aí ele disse: não, não, eu não fiz nada. Ela mesma fez isso com ela. Mas o irmão não ouviu. Ele estava muito bravo. Ele tirou uma espada e falou: eu vou cortar você. Aí o outro falou: ei, eu também vou cortar você. Então os dois começaram a brigar com as espadas. E um cortou a cabeça do outro. Ela foi embora sozinha. E ela viu uma pessoa que tinha subido no topo da árvore. E ela manifestou então uma serpente. É. Aquela moça se transformou numa cobra e aquela cobra subiu aquela árvore. Veja como Maia, ela é astuta. É, quando ela estava no topo daquela árvore, aquela pessoa pensou: o que fazer agora? E a cobra estava vindo. Ele pensou: essa cobra vai vir e vai me picar. Então ele pulou da árvore e caiu.
Essa, ele, esse homem caiu no chão, né? E essa cobra, então, desceu da árvore e novamente manifestou-se na forma de um gato. E se aproximou de algumas pessoas que estavam bebendo chá. E estavam também comendo pakora. Com algum tipo de molho, eu acho que é assim, comendo a pakora, um tipo de molho quente, eu acredito que seja. E aí um rato estava vindo e esse gato atacou o rato. E aí o rato, ele caiu dentro daquele pote que estava com aquela coisa quente. E aquilo explodiu. E todas aquelas pessoas que estavam ao redor daquele poço de água quente, todos eles ficaram completamente queimados. E, através dessa queimadura, deixaram seu corpo. Um sado veio. O sado, então, ele percebeu, quem é você? E ela disse, eu sou o Maya. Esse é o meu dever. Eu crio a ilusão para as entidades vivas. Vocês entendem? Dessa maneira, Maya, ela cria diferentes ilusões às entidades vivas. É. Isso é meu, isso é seu. É. Maya cria esse tipo de coisa. Isso é meu, isso é seu. Então, começamos a brigar, discutir um entre o outro. Mas, quando abandona-se o corpo, então, o que é seu, o que é meu? Vocês entenderam? Dois irmãos estavam brigando por uma terra. E eles estavam muito com muita raiva e um atirou no outro com uma arma. A terra permaneceu ali, mas os dois irmãos... Isso é história também. Isso não é novidade. Desde tempos imemoriais, as coisas estão acontecendo dessa maneira. Muitos reis, muitas pessoas, muitos soldados. Quem inspirou o coração dessas pessoas? Quem está fazendo isso? Tente entender isso. Maya, ela é muito poderosa. Por essa razão, Krishna diz para Arjuna: Ei, Arjuna, não tente controlar, conquistar a minha Maya. Krishna diz, Ei, Arjuna, minha Daiva Maya é muito poderosa, ninguém pode controlá-la. É, milhões e milhões de nascimentos, né? Nós nos esquecemos de quem nós somos, agora viemos nesse corpo. E estamos pensando, isso é meu, isso é seu. Isso está acontecendo dessa maneira. E agora a dúvida pode surgir. O que fazer agora?
Como liberar-se de Maya? Krishna diz: ninguém pode conquistar a minha Maya. Qual sloka? Devi Esha Gunamai da Bhagavad Gita. Aquele que completa e absolutamente se rende aos pés de lótus do Senhor Krishna pode conquistar a Maya. De outra maneira, não é possível. Então, realize Bhajana e cante os santos nomes. Cante os santos nomes e seja feliz. Se não, de novo você virá esse mundo material no ciclo de repetidos nascimentos e mortes. Mas se você cantar os santos nomes, esse vai ser o seu último nascimento. Você não virá novamente a esse mundo material. Você atingirá, alcançará a morada do Senhor. Quem quer ir à morada do Senhor? Vocês querem ir ou não? Vocês estão pensando. É verdade ou não é? Onde é a morada do Senhor? Algumas pessoas elas ficam com medo de que isso não seja verdade. Entendem? Isso está acontecendo. Mas Goloka Vrindavan, namorada do Senhor, é muito linda, belíssima. Quem irá para Goloka Vrindavan? Você vai? Você pensa a noite toda. Pense, pense. Então, estava explicando sobre Maya, a potência ilusória do Senhor. Ela cria essas coisas. Mas a associação com Sadhu Sadhu Sangha revela a verdade absoluta. A pequena fração de tempo de 1 segundo dividido por 11, 1/11 segundos de Sadhu Sangha pode conceder toda a perfeição. Ouça Harikata. Você pode ficar com os membros da sua família, esposa, filhos, marido, sem problema. Você precisa realizar seus deveres prescritos. Sem problemas. Mas lembre-se do Senhor, não esqueça-se dele. O Senhor é muito doce. Ele é a personificação do amor divino. O amor é Deus e Deus é o amor. Deus é a personificação do amor divino. Então, ame-o. Como amar a ele? Esse é o processo, Shraddha, Sadhu Sangha, Bhajana Kriya, Narda Nivritti, Nishta, Rucha Shakti, Bhava, Prem. Esse é o processo. Sakti, Bhava e Prema, такова последовательность. In this material world we are love.
Nesse mundo material nós amamos, mas na realidade esse amor não é verdade. Nós dizemos, eu te amo, eu te amo, eu te amo. Vocês estão dizendo ou não? Ah, eu te amo. Qual é o significado de amor? A palavra em inglês. L-O-V-E, love. Qual o sintoma do amor? Qual o sintoma do amor? Smile, sorrir. Se você ama alguém, automaticamente um sorriso surge do âmago do seu coração. Esse é o sintoma do amor. O que é o amor? O amor ele está no âmago do seu coração. Você não pode usar essa palavra amor, você expressa ela às vezes com seu corpo. Com seus símbolos. Qual o símbolo do amor? Você às vezes não usa a palavra I love you, né? Você expressa ela com um símbolo. Você escreve I e um coração e o. Esse símbolo do amor que é o coração. Você não pode ver suas próprias orelhas. É, mas você junta o formato da sua orelha, das suas duas orelhas e tem o símbolo do amor. O coração. O amor, ele permanece dentro do âmago do nosso coração. Isso é verdade. Mas você não sabe onde está o amor, o que é isso? Porque os tipos de amor desse mundo material são todos sinuosos como o rastejar de uma serpente. A serpente, ela rasteja de forma sinuosa. Ela não se movimenta em linha reta. Ela vai fazendo curvas, né? Sinuosa. Então, nesse mundo material, todos os tipos de amor, eles são o quê? Todos são sinuosos. Né? Não é possível aqui encontrar o amor perfeito. E todos querem o amor perfeito, 100% de amor. Todos querem amor completo, não 60% de amor, 80% de amor. Mas quem pode dar completo amor? Porque nesse mundo material, na realidade, tudo é incompleto. E Bhagavan, o Senhor, ele é chamado de Purna, completo. Eu sempre digo, né? A Bíblia, ela cita isso. Deus é amor, o amor é Deus. Deus é a personificação do amor divino. Isso é o infinito, Ananta. Hã? Infinito, Ananta. Infinito menos infinito é igual a infinito. Mas infinito menos infinito
Hã? Бесконечность. Infinito menos infinito é igual a infinito. Deus, ele é infinito. Então, se você ama a Deus, isso quer dizer que automaticamente você ama a todos. Se você não ama a Deus, então você não ama a ninguém. Essa é a filosofia Tattvasiddhanta. Deus é a personificação do amor divino. Nesse mundo material, as pessoas estão dizendo eu te amo, amo você, mas isso não é verdade. É, todos os amores desse mundo material, eles são sinuosos. Se você ama alguém, essa pessoa ama outra pessoa. Você pode realizar por si mesmo, a autorrealização virá. Se você ama alguém, essa pessoa ama outra pessoa, que ama outra pessoa, que ama outra pessoa, que ama outra pessoa. Por quê? Porque ninguém pode satisfazer você. Você quer o amor completo. Mas ninguém pode dar para você. Isso é verdade ou não é? Quem vai dar amor completo para você? Deus. Porque Deus, ele é o infinito. Nesse mundo material, tudo é o quê? Limitado. E também mutável. É? Mutável, entende? Tudo muda. Mas o mundo transcendental é eterno e transcendental. Nosso corpo muda, a mente muda, tudo muda. Um dia fomos pequenos, pequenas crianças, então jovens, adolescentes, adultos, idosos, abandonamos esse corpo e depois de um tempo esse corpo nem sequer existe mais. Mas Deus, ele é eterno e transcendental. Você já viu os olhos de Deus? God, G-O-D. Essa palavra em inglês, Deus. A letra G significa generator, aquele que é o gerador, o que cria. O, operator, aquele que opera. E de que ele destrói todas as coisas. God. Por essa razão escrevemos G-O-D, God, que significa Deus em português. É? God em inglês traduz-se como Deus em português. Tudo manifesta-se de Deus. Tudo é nutrido por Deus. E um dia também tudo será destruído por Deus. Isso está acontecendo dessa maneira. Então tente entender essa filosofia. Então você vai realizar por si mesmo o que é a vida espiritual. E você irá perguntar a si mesmo, quem sou eu? O que eu estou fazendo? É, há tempos ilimitados estamos fazendo as mesmas coisas, mastigando o que já foi mastigado, entende? É, muitas vezes nós cuspimos isso e depois mastigamos de novo. Então é dessa maneira a nossa vida vai acontecendo. Mas você deve ir para a morada do Senhor. É? De volta ao Senhor,
de volta para o lar. Vocês não são os moradores desse mundo material. Vocês são moradores do mundo transcendental. Então agora, voltem para sua casa para serem felizes. Por favor, venham. Por favor, venham para Goloka Vrindavana. Yeah.
Agora então, Arati. Amanhã vai ter drama e dança. Получив книгу Шила Гурудева и подпись от автора,
Здесь на столе представлены книги Шрила Бхактивинатана Махараджа. Пожалуйста, подходите после арати. Не стесняйтесь. Можно então é isso. Пообщаться. Гурудев vai fazer o arati lá agora. E terminamos por aqui a transmissão do Harikata. Jai Shila Gurudeva, Patita Pavana Ki Jai. Andavats Pranam, Zaisnavas e Vaisnavis. Perdoem por qualquer falha na tradução, tá bom? Todas as glórias são de Shila Gurudeva. Quem quiser acompanhar pode entrar pelo link que está lá no grupo Vanda Madhurya Internacional e assistir daí direto no YouTube aqui, tá ok? Gaura Haribol.